pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para ensinar a vocês a como adicionar efeitos sonoros no vídeo, imagens e esse barulhinho. E gente, as pessoas vivem me perguntando: ah, Maria, como é que você fica adicionando esse barulhinho nos seus vídeos, tal, e blá blá blá. Então, se você quer aprender a fazer isso, é só vir comigo e solta a vinheta! Então, gente, eu tô de volta aqui no meu celular, né, na telinha dele, linda e maravilhosa. Gente, eu já tinha feito o vídeo. Eu já fiz o vídeo. Olha aqui na galeria. Ele aqui. Só que aconteceu algumas coisas que ele ficou muito longo e nenhum aplicativo tá querendo aceitar ele. Tá dizendo pra mim fazer ele novamente. Então, eu estou aqui para fazer novamente. Primeiro, os aplicativos que vocês vão precisar são Viva Vídeo e do Vídeo Show e do KineMaster. Primeiro, o KineMaster vocês não vão precisar bastante, sabe? É só para fazer uma coisinha mesmo e mais nada. Então, a gente vai começando entrando no KineMaster. Você já tem que estar com o seu vídeo pronto, tá? Claro, né? E eu vou adicionar um vídeo. Gente, eu vou adicionar o vídeo que eu já fiz. Tá. E, gente, esse vídeo que vai ir. Ok. Então, vou deletar esse aqui, gente. Esse que eu fiz. Já tá pronto. E eu vou tirar esse aqui também. E tá bom. Olha, eu enviei aqui ele aqui. Gente, esse barulhinho eu adicionei, eu fiz com o KineMaster. Então, o KineMaster a gente só vai usar para adicionar esse barulhinho. Então, gente, primeiro, para adicionar o barulhinho, vocês vão na YouTube. E a gente vai pesquisar efeitos sonoros. Tá, e gente, vai aparecer esse aqui, efeitos sonoros para YouTubers. Vocês vão adicionar esse aqui. Ó. Vai aparecer um monte de efeitos. Tá, e vocês vão perceber que o primeiro efeito é o que a gente vai usar. Tá vendo? Gente, tem como vocês virem aqui nessa setinha e clicar em copiar link e ir pro programa www.onlineconvert.com. Vocês podem adicionar ele e colocarem aí, vocês copiam o URL do vídeo lá e vai aparecer na galeria de vocês o vídeo. Só que eu não consegui fazer isso, tá? Eu acho muito difícil. E eu fiz o seguinte, eu peguei o celular da minha mãe, pesquisei o mesmo vídeo, coloquei pra ir e coloquei no KineMaster, gente, no microfone. Aí eu iniciei no KineMaster e dei despause aqui, ó, já que ele é o primeiro. E depois eu parei, aí já ficou com um barulhinho, aí eu consegui salvar o barulhinho dele. Entendeu, gente? Então eu fiz desse jeito, só não vai dar pra fazer porque demora um pouco. E vocês têm que ter paciência pra fazer essas coisas, então, tá. Aí eu vou vir aqui, gente, ó. Eu vou adicionar. Vou vir aqui em áudio. E vou vir no microfone, vou vir onde eu baixei. Ó, esse aqui. Aí eu vou adicionar. Ó. E eu vou aumentar o volume dele no máximo. Ele fica bem altinho, bem legal. Bem ideal, né? Melhor. Ó. Tá vendo? Aí vocês vêm e salvam. Ó, aqui tá. Aí vocês vêm aqui, ó. Ui, aqui não.
e guardar vídeo na galeria. Só que eu já tenho, né? Eu não quero adicionar ele. E eu não vou adicionar. Aí tá, já tem um vídeo pronto, ótimo, show de bola. Aí a gente vai vir no vídeo show. Gente, tá exportando um trem aqui, sabe? E eu vou ter que tirar ele, tá exportando o negócio aqui, o vídeo. É que eu já tô regravando, né? Então não precisa. Foi pro 2 agora, gente. Olha que bosta. Aí eu vou voltar aqui. Volta. Tá, pressionei. Tá, eu não vou usar, né? Edição de vídeo. Aí vocês vão pegar o vídeo que vocês negociaram. Eu vou vir aqui, gente, que eu aumentei a telinha. Ó, como é que ficou. Só tem isso de diferença, que ele fica aumentando. Tá. Aí, vocês vão vir no barulhinho. Vou pegar outro, gente, que eu ainda não coloquei. Vai ficar melhor pra vocês entenderem. Ó. Aí quando tiver a imagem, eu vou vir aqui em adesivo. E vou adicionar da galeria. Ui, não. Isso aqui não apaga. Vai, adiciona. Gente, eu tô clicando e o trem não quer ir. Isso. Aí a gente vai vir na galeria e vai pegar qualquer foto. No meu caso, eu peguei essa foto aqui. Gente, não liga pra minhas fotos que são ridiculosamente ridículas. Tá? E eu coloquei essa foto aqui. Eu vou colocar ela de novo. Tá, cortei ela do jeito que eu quero. Ótimo. E vou diminuir ela. Vou colocar aqui no cantinho. Né? Vou tirar da minha cara. Ok, aqui tá ótimo. E eu vou diminuir o tempo dela. Tá, aqui tá ótimo. Ui, não. Aí a gente vai ver como é que ficou. Como é que ela ficou. Olha, eu já coloquei muito pra frente, então não vai dar. Vou abaixar um pouco e vou afastar um pouco mais pra cá. Agora bora ver. Viu, gente? Ficou no tempo, só ficou um pouquinho, só um segundo. Ui. Aumentar só. Não, isso. Agora bora ver. Isso. E, gente, ficou assim. É só isso mesmo. Gente, eu pareci bem metida assim nessa parte, né? Porque eu tô olhando pra cima. Foi a emoção, tá, gente? Eu não sou assim, não, tá? Ficou meio estranho. Ficou muito estranho. Não tá muito original, né? Mas... Tá, aí eu falei, solta a vinheta. Tá, eu vou salvar logo. É bem rapidinho. Salvar na galeria. Eu vou mudar no modo HD, né? Vai bem rápido, gente. Só que vai demorar um pouco. A gente vai carregar aqui, né? E quando terminar eu volto. Então, gente, já negociou aqui. Aí eu vou pegar ele. Gente, eu tô editando o vídeo aqui só pra vocês verem. E vou adicionar. Ui. Exportar, cadê? Vou adicionar minha vinheta. E vou salvar. Gosta, quer comer mais porque vai tomar antibiótico. Quer mais? Gente, minha mãe está falando aqui, minha coisinha tá com... Quero.
Eu tenho que tomar meu antibiótico, tá? Eu tava internada, pra quem não sabe. E que eu vou até postar o vídeo que eu tinha feito há muito tempo lá no hospital. Não tem muito tempo não. Foi na semana passada que eu saí. E esse remédio eu não posso comer nada 2 horas antes. Então por isso que eu tenho que encher a pança agora, entendeu? E gente, já salvou aqui. E o vídeo foi esse, gente. Foi bem rapidinho. Eu já peguei ele que já tava um pouco editado já. Pra não gastar muito tempo, porque o outro que eu tinha feito tinha dado 20 minutos e por isso que ele não quis salvar. Nenhum aplicativo tava conseguindo dano, né? Então eu preferi fazer esse do que fazer nenhum. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. O vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, dê um like aí embaixo do vídeo. Se inscreva no canal no botãozinho vermelho, tá? Que vai aparecer. Não, gente, não vai aparecer, não vai dar mais trabalho. Eu tô com preguiça, tô morrendo de preguiça. Eu fiquei o dia todo editando os vídeos. Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Beijão e até o próximo vídeo.